gente, acabei de chegar aqui em Ilhabela, no estado de São Paulo. E olha só, uma viagem mais ou menos de 12 horas. Saí mais ou menos 2 horas da manhã da minha cidade e agora chegando às 2 horas praticamente aqui em Ilhabela. E hoje eu vou contar para você uma das formas mais baratas de chegar aqui em Ilhabela, descendo em Guarulhos, tá? Então se liga nessa dica. Eu sou o William Silva, muito bem-vindo. Você está no canal do Jornalista Aventureiro. É isso aí, gente! Acabamos de chegar em Guarulhos, aqui no estado de São Paulo. Saí de Cuiabá, era 2 horas e 20 minutos. E olha, chegamos às 5. Nem dormi, tô bem empolgadão, hein? E agora tô indo pro terminal, onde é possível pegar um ônibus para seguir pro litoral de São Paulo. Esta é uma das formas de ir para o litoral de São Paulo e eu te conto mais no caminho, fechou? Vamos lá então! E esta é a saída que você tem que chegar para pegar o ônibus para o litoral de São Paulo. Olha só. E esse é o terminal onde vamos pegar o ônibus para o litoral de São Paulo, tá, gente? É o mesmo aonde ficam as empresas que levam os passageiros para o aeroporto de Congonhas. Então a gente vai passar por Bertioga, Maresias, São Sebastião, Ilhabela, depois vem Caraguatatuba e depois Ubatuba. E olha só que interessante, eles colocaram essa cortina para separar os passageiros por conta da pandemia. Bem interessante, né? Ótima iniciativa. Gastar R$55 de ida e R$55 de volta. Ao todo dá mais ou menos R$111,60, contando, né, todo o valor. Então, se eu fosse alugar um veículo, realmente sairia muito mais caro, porque só 5 dias um carro alugado daria em torno aí de R$350. Então, sairia muito mais caro. Acredito para você que está viajando em até 3 pessoas, é mais conveniente pegar esse tipo de transporte até o litoral. Agora, se você está em 4, 5 pessoas e pode rachar
o aluguel de um veículo e o combustível que ele consome, aí eu acho que já se torna mais conveniente e também confortável por conta da flexibilidade que você tem com o veículo alugado. Fechou? Olha só, gente, o ônibus que eu peguei para apenas na rodoviária de São Sebastião, então eu tive que caminhar até a balsa, tá? Dá mais ou menos 1 quilômetro e pouco, uma cerca de 15 minutos caminhando da rodoviária até o ponto de saída da balsa para Ilha Bela, tá bom? Daqui a pouquinho a gente já tá chegando lá. Você que vem a pé ou de bicicleta para a balsa atravessar para Ilha Bela, não paga nada, o transporte é gratuito. E para você que vem de carro, aí tem que pegar a balsa de veículos, tá? Então você vai pagar R$9,50 em motocicleta e R$19,90 em veículo, se você tá de carro, tá? Então essa é a taxa que eles cobram para a travessia, fechou? Olha só, gente, saindo aqui da balsa de Ilha Bela, eu vou recomendar que você faça o cartão da Fênix, que é a empresa que faz o transporte aqui dentro da ilha, porque aqui não tem motorista de aplicativo, não tem caixa eletrônico 24 horas, então tá, meio bem complicado essa logística aqui dentro da ilha. E eu acabei de chegar aqui perguntando de uma lotérica, ela fica mais ou menos 3 quilômetros, então já chega com dinheiro no bolso para poder pagar o transporte, e táxi é bem caro, tá bom? E depois de muito sacrifício, gente, cheguei aonde eu vou ficar hospedado aqui em Ilha Bela. Peguei o ônibus errado, já dei uma volta aqui pela cidade, conheci uma parte e tá tudo ótimo, né? Mas olha só aonde eu vou ficar hospedado. É na Manacá Hospedaria e Bistrô. Tem o conceito de restaurante, um charme, e eu vou te contar mais só no próximo vídeo, fechou? Então, gente, se inscreva, deixe seu like, e aí a gente se vê no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau!